Nos tempos ancestrais, antes que o universo ganhasse forma e substância, os céus eram um espetáculo de magnificência inefável. Entre os espirais das galáxias em gestação e os resplandecentes corredores estelares, erguia-se o paraíso, uma utopia etérea onde a luz e a sombra dançavam em harmonia celestial. Ali, além dos confins do tempo e do espaço, o esplendor divino banhava tudo em uma aura de majestade indescritível. O paraíso era um reino imaculado, onde os jardins de esmeraldas ondulavam ao sopro da brisa cósmica e os rios de éter fluíam em serpenteantes arabescos de pura luz. Sob o domo celeste, as estrelas cintilavam em louvor, refletindo a glória do Criador em cada centelha luminosa. E lá, no epicentro desse esplendor infinito, reinava o Todo-Poderoso, um monarca transcendente cujo olhar abarcava toda a criação. Sua vontade era como um vento que soprava através dos universos em formação, tecendo os fios da realidade com o fio de sua própria essência divina. Assim era o paraíso, um oásis de luz e perfeição imerso nas profundezas do éter primordial, um testemunho eterno da grandeza e da beleza do Criador. No seio da hierarquia celestial, entre os anjos que deslizavam em graciosos arcos pelos salões celestiais, um ser se destacava em uma radiância que transcendia a própria essência da luz. Lúcifer, o portador da luz. Sua beleza era como uma sinfonia de estrelas, dançando ao redor de um sol ardente. Sua sabedoria emanava como os raios dourados da alvorada, e seu poder rivalizava com o brilho das constelações mais imponentes. Quando Lúcifer caminhava pelos corredores do paraíso, era como se cada passo fosse um feixe de luz cintilante, banhando as paredes de mármore celestial com um fulgor divino. Sua presença era uma bênção, uma luminosidade que acalmava as almas dos que ousavam contemplá-lo. No entanto, mesmo em meio à sua esplêndida resplandecência, uma sombra sutil começou a se infiltrar em sua mente, uma dúvida que se insinuava como uma brisa fria em um dia de verão. A luz que uma vez brilhou em seus olhos como as estrelas mais brilhantes começou a vacilar, e os reflexos de sua própria grandeza pareciam distorcidos como imagens refletidas em águas agitadas. A sombra da incerteza começou a envolver sua mente, obscurecendo as certezas que antes eram inabaláveis. E assim, mesmo no coração do paraíso, onde a luz reinava suprema, a escuridão começou a fazer seu sussurro insidioso. Lúcifer era um ser de ambição tão vasta quanto o próprio universo, e seu desejo transcendia os limites da mera servidão ao Criador. Cada pensamento de sua mente resplandecente era uma chama ardente de questionamento, uma centelha de desafio que ardia em desafio à autoridade do Todo-Poderoso. Sua soberba, como uma correnteza poderosa, o arrastava em direção à crença inabalável de que ele era destinado a um destino mais grandioso do que meramente servir. Cada preceito divino, cada decreto celestial, era um alvo para os dardos da sua mente inquieta, enquanto ele tecia teias de dúvida em torno das fundações do paraíso. Sua arrogância era como uma auréola sombria, envolvendo-o em um manto de pretensão, que o fazia acreditar que podia erguer-se como um deus entre os deuses, que merecia uma posição igual ou até superior àquela do próprio Criador. Enquanto os corredores celestiais ecoavam com o murmúrio de suas incertezas e desafios, Lúcifer erguia-se como um colosso de rebeldia, desafiando as estrelas e desafiando os próprios céus. Sua determinação de desafiar as normas estabelecidas era tão feroz quanto uma tempestade celestial, e seu anseio por poder era como um sol negro, cujo brilho eclipsava até mesmo as estrelas mais brilhantes do firmamento. Envolto na sedução do poder e da autonomia,
Lúcifer mergulhou em uma dança sutil entre as sombras e as estrelas, enquanto traçava os fios de uma teia ardilosa entre seus pares celestiais. Com uma eloquência que ecoava como o sussurro do vento estelar, ele tecia promessas tentadoras de liberdade e grandeza, alimentando o fogo da ambição e da rebelião que ardia nos corações dos outros anjos. Cada palavra proferida por Lúcifer era como uma nota celestial, uma melodia que encantava e corrompia ao mesmo tempo, enquanto ele prometia um destino além das amarras do serviço divino. Suas promessas de independência e influência eram como gotas de néctar, alimentando o desejo insaciável por poder que fervilhava nas almas daqueles que o ouviam. Assim, aqueles que uma vez flutuaram em adoração aos pés do Criador foram seduzidos pelas promessas proibidas de Lúcifer, tornando-se conhecidos como os anjos caídos. Unidos em uma aliança proibida, eles conspiraram nas sombras, forjando os laços de uma rebelião destinada a desafiar os próprios alicerces do paraíso. Na efervescência do conflito cósmico, o dia da revolta finalmente chegou, como um trovão estrondoso ressoando pelos confins do universo conhecido. Lúcifer, cercado por seus seguidores rebeldes, ergueu-se contra as legiões celestiais em uma batalha que fez os próprios céus tremerem. O choque entre as hostes celestiais e os insurgentes lançou faíscas de luz e sombra pelo firmamento, pintando o éter com uma visão de grandiosidade e terror. Contudo, mesmo quando os rebeldes lançavam-se em um frenesi de desafio, brandindo suas armas celestiais com fúria incomparável, eles se encontraram diante da imponente barreira da força divina do Criador e de seus arcanjos. Cada golpe desferido pelas legiões angelicais era como uma manifestação da vontade suprema do Criador, uma demonstração do poder inabalável que sustentava os próprios fundamentos do paraíso. Apesar da bravura e da determinação dos rebeldes, eles foram, em última instância, esmagados pela magnitude divina, seus anseios de autonomia e rebelião afogados sob a maré imparável do julgamento celestial. E assim, Lúcifer e seus seguidores foram arrancados dos domínios celestiais, expulsos do paraíso em uma queda vertiginosa em direção às profundezas sombrias e insondáveis do inferno. Lá, entre as chamas eternas e o gelo congelante, eles reinariam como governantes caídos sobre um reino de desespero, onde a luz da esperança jamais penetraria.